E o contato foi feito, as conversas foram iniciadas e o negócio avança por contratação no Flamengo. Vem comigo, Nação Rubro-Negra, porque tem muitas informações para vocês aqui no canal Tudo Pelo Flamengo. Muito boa noite, você que está chegando aí, mas ainda não é inscrito no nosso canal, para agora e se inscreve. Vem aqui embaixo nesse botão, é de graça, não deixa para o final do vídeo, você vai esquecer. Se inscreve agora porque a sua inscrição ela é muito importante para o nosso trabalho, a sua inscrição ela é muito importante para a nossa caminhada aqui dentro da plataforma. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação, deixa o seu like, porque também é muito importante, ajuda a divulgar mais ainda o nosso trabalho. Bom, vamos para as informações, tem muita coisa para a gente poder falar, mas antes deixa eu pedir para você a vir aqui embaixo, primeiro link no comentário fixado, e clicar aí para você poder conhecer a Bet Nacional, é a Bet dos brasileiros, ela é patrocinadora aqui desse vídeo, e lá na Bet Nacional você consegue fazer a sua fé, a sua aposta por apenas R$1. Então corre para lá, porque tem muitos jogos voltando, tem muitos jogos aí, muitas ligas aí para você poder fazer a sua fezinha, né? Vambora, como eu disse, tem muitas informações, eu de cara já vem falando sobre campeonato carioca, porque o Flamengo vai enfrentar o Madureira, não mais em Conselheiro Galvão, pela segunda rodada do Campeonato Carioca. Uma mudança aí aconteceu, vai acontecer, porque ainda vai ser oficializada pela FERJ. Mas o Flamengo vai enfrentar o Madureira lá em Cariacica. Eu entrei em contato aí com pessoas ligadas ao Flamengo para tentar entender o porquê dessa mudança. Não obtive resposta até eu começar a gravar esse vídeo aqui com vocês. Mas vocês podem seguir a gente nas redes sociais, que a gente também sempre informa durante o dia. Aqui embaixo tem na descrição do vídeo, tem o nosso link das nossas redes sociais. Mas muito provavelmente essa mudança, que é mando de campo do Madureira, lá em Conselheiro Galvão, se dá pelo campo, a condição do gramado. Porque assim, ano passado eu fui cobrir jogo lá e realmente o gramado, com vitória por 2-1 do Flamengo, gol do Ilharão, o Diego Alves que agarrou nesse dia aí também, acabou levando um gol, um frango, mas, enfim, frango na verdade não, na verdade o gramado ruim atrapalhou o Diego Alves, então por conta disso, muito provavelmente a mudança deve ser por isso, dia 18 de janeiro, então, mais um jogo para a gente poder viajar, mais um jogo para a gente sair aí do Rio de Janeiro, 18 de janeiro, 7 horas da noite, pela segunda rodada do Campeonato Carioca, Madureira e Flamengo se enfrentam então em Cariacica. E ó, falando agora de Supercopa do Brasil, tem uma reunião agendada entre a CBF, Flamengo e Palmeiras para semana que vem, para poder resolver de fato essa situação de local da final da Supercopa do Brasil. Já tem a data, vai ser dia 28 de janeiro, o Flamengo inclusive já se prepara para essa competição, mas o local ainda não tem. Então vamos ver o que, vai ser, qual martelo que vai ser batido. Estão falando aí que Recife tem grande chance de receber esse jogo. Bom, tem que decidir aonde que vai ser, porque é um absurdo chegar a essa altura do campeonato, faltando aí poucos dias, né, para acontecer essa final e não saber aonde que vai ser. O Flamengo tem que se preparar a logística para essa partida. A gente espera que semana que vem seja resolvido essa situação de local de final da Copa, da Supercopa do Brasil. Ó, se você estiver assistindo esse vídeo aqui pela nossa página no Facebook, é uma página nova, a gente pede ajuda de vocês para divulgar, curtir, compartilhar a nossa página, o nosso vídeo, porque para ajudar no crescimento cada vez mais. Beleza? Conto contigo, hein? Vamos para o mercado da bola então, porque tem muita coisa aí para a gente poder falar. Lembrando que amanhã tem aí a apresentação do Gerson, a gente vai estar lá no Ninho do Urubu. Vamos cobrir essa apresentação do Gerson, vamos fazer uma live no nosso canal secundário, é o canal Mídias Rubro Negra, canal secundário aqui do canal Tudo Pelo Flamengo. Aqui embaixo tá na descrição do nosso vídeo, você tem um link para você se inscrever, já se inscreve, primeiro comentário fixado, já tem aí para você se inscrever e aguardar acionar o sino da notificação, que amanhã a nossa live vai ser no nosso canal secundário de cobertura para vocês aí da apresentação do Gerson. Então vamos pro mercado da bola, porque o Flamengo tá investindo forte no campeonato, na modalidade do futebol feminino, né? Tá investindo forte e eu acho muito legal, porque as meninas merecem demais. É uma modalidade que cresce cada vez mais e o Flamengo anunciou a contratação da Gabi Louvain, ex-jogadora do Botafogo. Ela é meio de campo, também faz função de volante, tem 19 anos e tem passagem na categoria de base da seleção brasileira. Com 17 anos ela já estava na seleção brasileira. Então a Gabi é novo reforço do Flamengo, ela assinou o contrato com o Megão e falou o seguinte
abre aspas, será uma honra defender o Flamengo. Além de toda a tradição que o clube tem, o projeto para a nossa modalidade está crescendo muito. Chego para somar em um elenco talentoso e sei do tamanho da responsabilidade que é vestir o manto sagrado. Darei o meu melhor para estar à altura e pretendo trazer alegrias para a nação. É bom porque a Gabi já chega sabendo a responsabilidade. Tem essa de campeonato de modalidade masculina, feminina, vestir o manto sagrado, a responsabilidade com vitórias, ela é muito importante sempre que a torcida vai querer cobrar. Bom, vamos falar e continuar no mercado da bola, falando agora sobre a venda que o Flamengo fez do zagueiro Matheus Tuller. Matheus Tuller vai para o Vissel Kobe definitivo. Vissel Kobe do Japão anunciou a compra do ex-jogador do Flamengo. Ele que atuou pelo time japonês desde julho de 2022 e fez 10 partidas pelo clube asiático. Não marcou nenhum gol até agora. Antes, o defensor, né, o zagueiro, estava emprestado ao Montpellier da França, o clube que chegou em julho de 2021. E ele falou o seguinte, abre aspas, estou muito feliz por poder completar a transferência ao Vissel Kobe. Vissel Kobe, obrigado a todos os torcedores que enviaram mensagem carinhosa, espero que tenhamos uma temporada maravilhosa junto. Agora estou muito motivado e me sentindo realizado para o futuro. Lembrando que o Matheus Tuller tinha contrato com o Flamengo até dezembro de 2024, agora faz parte aí ao clube japonês. E o Vissel Kobe não para por aí não, hein? Está querendo a contratação do goleiro Hugo Souza. O Vissel Kobe já fez uma proposta de empréstimo para o Flamengo. Já fez uma proposta. Só que o Flamengo não quer emprestar, na verdade, o Hugo Souza de maneira nenhuma. Então agora o Vissel Kobe retornou com uma proposta de compra de 50% dos direitos econômicos do jogador. O Flamengo já pensava em vender o jogador para a Europa, mas gostou dessa proposta do Vissel Kobe pela compra do goleiro. O que acontece? O goleiro, né? Hugo Souza, a informação foi publicada pelo UOL. O que acontece? Ele recebeu uma proposta de 1,5 milhão de dólares, aproximadamente 8 milhões aí de reais, para poder comprar 50% do goleiro. E eu quero já perguntar para você, se você acha que 8 milhões de reais por 50%, o Flamengo vender o Hugo Souza, ficar com 50% do jogador, vende por 8 milhões de reais para uma venda futura, você acha vantajoso? Você acha que vale a pena o Flamengo vender esse o goleiro ou não? Eu vi muita gente nas redes sociais falando que não, muito barato, não tem que vender e tal, ele vai ser útil para o Flamengo, mas eu quero saber a sua opinião aqui no canal Tudo Pelo Flamengo. Comente a sua opinião, ela é muito importante para o nosso trabalho, para o nosso canal. Comenta bastante aqui embaixo o que você acha dessa transação. Bom, o Marcos Braz já buscou informações nos bastidores sobre Juan Quintero. A gente esteve ontem no Indorubu, conversamos com o Braz, né? O Braz falou que é um jogador de qualidade, tanto ele quanto o Agustin Rossi, que interessa. E a ideia do dirigente do Flamengo, do Marcos Braz, a informação do Vene Casagrande, foi saber como que é o jogador no dia a dia. Então o primeiro contato foi feito, né, nos treinos, no dia a dia, comportamento fora de campo, essas coisas todas. O Flamengo tem interesse no jogador e as conversas, de acordo com o Vene Casagrande, já foram iniciadas, porque é uma contratação que o Vitor Pereira quer. O novo técnico do Flamengo quer o Juan Quintero e o Flamengo aí já começa a fazer as suas primeiras movimentações pensando numa contratação do meia. Ele que foi ontem lá no programa lá colombiano e falou que está aguardando ansioso para os desfechos acontecerem positivos, que o empresário dele está tocando. Então é isso, né? O Marcos Braz entrou em contato, o Flamengo já está fazendo aí a sondagem para saber como é que é, porque sexta-feira o Flamengo, Marcos Braz e Bruno Spindler estão viajando aí para Buenos Aires e já querem concretizar não somente essa situação de Quintero, mas também do goleiro Agustin Rossi. E aí o goleiro Agustin Rossi, a situação é a seguinte, né? O Flamengo vai levar um pré-contrato, já está com pré-contrato na mala, né? E viaja sexta-feira para negociar a liberação do Agustin Rossi. E aí eu conversei com o Braz também ontem sobre o Agustin Rossi. E aí ele falou o seguinte, estava falando com a gente, estava comigo, outros colegas jornalistas do lado, e ele falando o seguinte, olha, o Riquelme, é o jogo duro de doer,
né? Tá, o cara é tinhoso nas negociações, isso e aquilo outro. Aí eu virei para ele e falei assim: Braz, mas olha só. Ele tem contrato até maio ou junho, se eu não me engano. Aí ele falou: maio, Marquinhos, ele tem contrato até maio do meio do ano que vem. E que homem fizer jogo duro, tu vai chegar pro cara e eu falo assim: beleza, então faz o seguinte, então, entre a gente e o Agustin Rossi, tá tudo certo, né? A palavrada. A gente vai esperar até maio e ele sai de graça. E é assim que o barco de Braz vai viajar na sexta-feira. Ele virou pra mim e falou assim: mas é isso que eu vou fazer. Exatamente isso que eu vou fazer. Chegar e falar pros caras: ó, não, não quer? Tá fazendo jogo duro? Beleza, então. Entre a gente e o jogador, tá tudo certo. Vamos esperar então até o meio do ano, ele vem de graça. Agora, se quiser uma compensação financeira agora, não sai no prejuízo tão grande. Então é para isso que o Marcos Braz e o Bruno Spindel, sexta-feira, estão indo lá para a Argentina para poder negociar essa situação do goleiro Agustin Rossi. Então a gente deve ter aí, muito provavelmente até segunda-feira, uma resposta sobre a situação do Juan Quintero e também do Agustin Rossi. Já comenta aqui embaixo se você acha que vai ser uma grande contratação o Flamengo efetivando esses dois jogadores, tanto o goleiro quanto o Juan Quintero. Comenta aí, seu comentário é muito importante. Eu já quero agradecer demais. Conto com vocês amanhã, hein? Amanhã, no Ninho do Urubu, a apresentação do Gerson, eu conto com vocês. Então já se inscreve aqui para você poder ficar ligado, aciona o sininho da notificação, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Não esquece do seu like, que é muito importante. Amanhã a gente volta com muitas informações, como sempre, para vocês, bombando aqui no canal Tudo pelo Flamengo. Tamo junto! Ó, primeiro link no comentário fixado, a Bet Nacional. Vai lá e se inscreve no canal secundário, que a gente vai fazer a live no nosso canal secundário com a apresentação do Gerson. Saudações rubro-negras.